essa é a letra L. Socorro, me protege, por favor. Ele tá falando isso porque daqui a uma hora o F vai atacar essa montanha. Eu vou pegar o N. Eu odeio o N. Vocês não vão me impedir. Então eu e o Cadu... Cadu, você virou K? Opa, por que você não virou P? Tá bom então, né? Vamos ter que fazer hacks de construção segura pra ver quem protege o N melhor. E a primeira coisa que eu tô pensando em fazer é um labirinto estilo Pac-Man. Então eu vou delimitar a área. Perfeito. E vou começar a fazer o formato de um labirinto aqui dentro. Depois de um tempão construindo. E esse é o resultado, cara. Só que passar por esse labirinto tá muito fácil, né, mano? Quer dizer, não tanto, né? Eu dei uma perdida aqui, mas tudo bem. Então, pra deixar mais difícil, eu vou colocar aqui dentro os fantasmas do Pac-Man, que vão ser a letra A, H, E e a ovelha, né? Pelo visto, a ovelha não é uma letra, mas tudo bem. Ela vai ser um fantasma também, cara. As letras vão basicamente ficar andando pelo labirinto, bem, procurando os humanos. Só que, elas não estão fazendo muito isso, né, velho? Não estão tão meio parada ali, né? Então, eu tenho uma ideia. Porque, por exemplo, se eu colocar fogo nesses mobs, olha isso. Eles começam a correr desesperadamente. E alguns até morrem, né? Mas o ponto é que eles começam a correr, cara. Não ficam parados. Então eu criei essa rede aqui com esses quatro comandos que vai colocar fogo nos quatro mobs de uma vez só. E em compensação, vai ter esse comando aqui pro porco e para todos os outros mobs, o efeito de Health Boost. Que vai basicamente fazer com que assim que eles peguem fogo... Olha só, vocês podem ver que eles não morrem, velho. Eles ficam pegando fogo e correndo por aí. Mas, no caso, um morreu ali, né? Não deu tão certo. O problema também é o fogo que fica em volta. Então eu vou colocar esse comando aqui pro fogo sempre ficar limpando. Perfeito. Agora, colocar esses quatro comandos para deixar os animais um pouco mais velozes. Agora é só ligar o sistema. E em tese tá funcionando, velho. Tá aqui os animais, cara. Olha como eles estão correndo mais rápido, velho. E realmente tá funcionando, velho. Você pode ver que os animais estão correndo pelo labirinto bem loucos, né, mano? E acho que rápidos até demais, né, velho? Rápidos até demais, velho. Se eu chegar perto do fantasma, eu vou de base. E a graça maior vai ser que eu vou fechar a saída do labirinto. Para escapar daqui tem outro jeito. Você tem que ativar essas 5 lâmpadas de redstone que eu coloquei. E a ideia é que eu vou ter que ativar todas essas lâmpadas sem ser capturado. Se eu for, bem, eu morro, volto do começo, e daí as lâmpadas que eu acendi, olha só, já estão desacesas, velho. Eu tenho que acender tudo de novo. Só se eu conseguir acender as 5, que aí sim, como você pode ver, a parede aqui de trás foi liberada. Daí o F vai conseguir chegar no N, se ele não morrer, precisa de animais aqui loucos, né? Agora eu vou só arrumar essa bagunça aqui, né? E pronto, tá aqui, cara. Os mobs tudo no lugar. Deixei mais bonitinho também, deixei isso aqui amarelo. E como já tá pronta a primeira parte, eu vou ficar invisível e vou dar uma espiadinha no que o Cadu tá fazendo. Primeiro vamos virar o Cadu de novo, né? Porque não dá pra ficar sendo maleta. E primeiro eu vou selecionar toda essa área daqui, ó. E eu vou fazer uma barreira gigante. Porque a única entrada do N vai ser aqui no meio. Faz desse outro lado aqui também. E pra ele chegar aqui, primeiro ele vai ter que passar por um buracão. E vai ser mais ou menos desse tamanho aqui até lá no Void. Que não tá muito longe do Void, né? Então vai ter que ficar aqui. Vai ficar assim, ó, esse buracão. E o primeiro hack de construção vai ser nesse buracão aqui. Você já viu aquelas gincanas de televisão? Que é uns troços que fica rodando, muito louco. E você tem que passar por cima delas e tomar cuidado pra não cair na água. Então, no nosso caso, a água vai ser o Void. E eu já tô com várias cores de concreto aqui na mão pra gente começar ele. Então primeiro eu vou vir aqui e fazer o formato da primeira gincana. Que eu vou fazer tipo uma cruz assim. Deixa eu ver se dá pra pular. Eu acho que eu já errei a distância, né? Um pra trás, meu Deus do céu. E beleza, agora dá pra pular. Eu vou selecionar de uma ponta a outra e vou usar essa cola aqui. Agora todos esses blocos estão colados entre si. Vem aqui, coloca esse pistão doidão e esse motor. Agora tá rodando, cara. Olha isso. Então é só pular aqui e como você pode ver, ele vai me levando junto. E agora é só fazer mais desses aqui pelo caminho, com formatos diferentes pra dificultar. Aqui na frente vai ter um verde. Eu esqueci de colar as pontas dele. Calma aí. Cola aqui e liga. Esse verde aqui, ele já é diferente. Então você tem que esperar o momento certo pra você pular. Então aqui, ó, 3, 2, 1 e pulou. Beleza. E agora é só continuar fazendo a mesma coisa, só que com diferentes formatos, pra ficar cada vez mais difícil. E o meu próximo já vai ser um pouco complicado, ó. Eu vou ligar aqui, e vai ser nesse formato muito doido, porque parece um L. Como é que eu tô rodando aqui? Você tem que esperar o momento certo, cara. Aqui, beleza. Aí você tem que vir pra trás e tomar cuidado pra não cair no Void. E aí aqui na frente vai ser o próximo, que na verdade vai ser da cor vermelha. E vai ser no formato de um círculo, assim. Agora é só ligar e beleza. Vamos fazer o teste. Será que eu sou bom o suficiente pra passar? Vamos ver. Vamos lá. Pula aqui, beleza, o primeiro é fácil. O segundo também dá pra fazer. Agora esse do L já começou a ficar difícil. Calma aí que eu não sei quando pular, cara. Meu Deus, eu tô com medo. Aí, beleza, cheguei no do L. Não, tá
Tá difícil. E eu não sei se vocês perceberam, mas eu tô fazendo letras do alfabeto. Aqui é o L, aqui é o O, aqui é o I e aqui é o X. E aqui do lado de fora vai ter esse pistão aqui. E esse pistão deixa eu escolher qual que vai ser o tamanho dele. Olha isso, cara. Então se eu colocar o motorzinho aqui... Tá, deixa eu mudar a rotação aqui. Aí, beleza, ele tá indo pra lá. E ele vai... Faltou um, né? Faltou um. Ok. Agora ele pegou. E se eu puxar tudo pra trás, ele vai encaixar o Y aqui. E a pessoa não vai conseguir pular. E por fim, é esse sistema simplesinho de pistão. Que quando você ativa essa redstone, os três ativam em ordem e depois desativam. Então é só ele vir aqui pulando primeiro, pulando segundo, pulando... Não, errei. Mas vocês entenderam, dá pra fazer. Que doideira que ele tá fazendo aqui, velho. Tipo aqueles coisa lá de... Ah, tem barreiras aqui em volta, né? Eu não consigo entrar. Talvez por aqui também não, velho. Ele protegeu tudo com barreira, cara. Mas aquele negócio de ficar pulando, velho. Ele tá fazendo agora um cubo cinza aqui, velho. Sabe, sei lá, que é isso aqui, mano? Ele foi de base pra quebrar isso aqui. Eu acho que ele não vai notar, não. É só uma brincadeirinha, né? Nada demais. Pra esse próximo, dentro dessa jaula aqui, ele vai ter essas 6 molas aqui. E eu errei, calma. Tem que melhorar aquela parte ali ainda. Vamos vir aqui, aumenta aqui em cima. Mas cadê as pessoas de preto sumiram do nada? Então tá bom, né? Acho que ele notou agora que sumiu o negócio, velho. Mas enfim, eu vou cair fora daqui antes que ele perceba que eu tô aqui. Eu vou cair fora. Perfeito. E vou fazer logo minha segunda. Daqui a uma hora eu tô chegando. Eu vou pegar o N, eu odeio ele. Meu Deus do céu, então é melhor eu correr, mano. Pra essa próxima parte eu vou criar uma área gigante. Agora o meu plano é que eu vou montar aqui um caminho em ouro que vai levar até aquela saída. Então depois de um tempinho montando, tá feito, cara. Que coisa bonita. Agora, com esse comando aqui, se eu pisar na madeira, como você pode ver, eu morro. Só que é, vamos ser sinceros, né? Passar por esse caminho aqui, mano, tá muito fácil, né, cara? Não tem mínima graça, velho. Então, pra ficar mais interessante, então eu vou fazer um relógio de redstone. E nesses comandos da ponta, eu vou colocar pra que todo esse ouro fique piscando. E vamos ver se funcionou exatamente o que eu tinha falado, velho. Olha isso, mano. Agora o caminho tá aqui, mano. E você pode andar nele. É, mais ou menos, né? Porque se o caminho transformar enquanto você estiver de pé, você morre, velho. Isso aqui parece impossível, mano. Olha isso. Então eu vou fechar aqui as paredes. E bem aqui no meio, eu vou colocar um comando que vai me dar um pulo mais alto. Vou tapar. Ver se funciona. É, aqui funciona. Eu tô pulando mais alto, cara. Perfeito. Agora talvez isso aqui esteja mais passável, mano. Olha isso. Agora sim, velho. É, ainda assim dá pra eu morrer se eu for burro, né? Mas no geral ficou muito fácil passar por esse caminho, cara. Sério. Então eu vou tirar alguns ouros e colocar madeira no lugar. E agora sim, ficou desse jeito aqui, cara. Eu coloquei muitos mais buracos entre os lugares e deixei mais curto também o percurso, porque tava muito grande. Agora tá difícil, mas não tá impossível não, velho. Eu tô achando de boa isso aqui. É, ainda dá pra morrer pelo que eu vi, ainda dá. Inclusive, deixa eu ver como é que tá meu amigo Cadu, velho. Vamos lá. Ele vai pegar o primeiro aqui e ele tem que pular do jeito certo pra ele cair aqui. E ele tem que fazer vários parkourzinhos desse aqui. Então ele vai pulando aqui, daqui ele vem pra cá e ele vai continuando esse trajeto colocando antes dele levar dano. E desse último, só que isso daqui obviamente não vai ser tão fácil, né? E aqui do lado de fora vai ter um timer também daquele mesmo jeito. 10 segundos. Pelo momento que essa lâmpada ativar, todos desses que tiver aqui durante o percurso vão desaparecer. Então ele tem que ser muito rápido pra poder passar. Ele não pode enrolar muito. E aqui em volta eu vou colocar esses blocos, que a princípio parecem normais, né? Mas se você tentar minerar, olha, não minera de jeito nenhum, cara. Porque isso aqui é um bloco reforçado. Então ele é basicamente uma bedrock indestrutível, cara. E beleza, o segundo hack tá pronto. Só tem que tampar aqui em volta, né? No terceiro hack de construção, que vai se passar dentro dessa área aqui gigante, primeiro eu vou setar todo o chão com esses espinhos. Não ficou legal esses espinhos, né? Não ficou legal. Ficou meio de lado, né? Como é? Eu vou resolver isso aqui agora. Pronto, agora sim tá aparecendo espinho de verdade. Meu Deus, cara, dá até uma ilusão de ótica. Olha que maluco. Mas enfim, o jogo vai começar aqui. E o desafio vai ser aquele jogo dos Stumble Guys. Que bom, vai ser basicamente várias plataformas desse jeito aqui. E quando ele pisar, elas vão sumir desse jeito, cara. Porém, também tem essa daqui, que quando você pisa, não acontece absolutamente nada. Então, primeiro eu vou escolher o lugar que ela vai ficar. E a primeira vai ficar aqui, nesse cantinho. E eu não copiei as partes de cima. Cadu, caramba, cara. O negócio tá bom mesmo aqui, velho. Que doideira é essa? O que você tá aprontando aqui na minha base, hein? Tô achando bonito que tem os espíritos aqui, né? Tem isso aqui. O que isso aqui faz? Isso aí você vai descobrir depois. Não vem roubar minhas ideias, não. Só roubar aqui o comando, então. Não, Cadu, valeu. Isso, cara? O cara me roubou ao vivo? Que cara mais ladrão? Não tem absolutamente nada no comando, velho. Esse Cadu não serve. Ah, velho, eu achei que eu ia pegar informação, não serve pra nada, mas tudo bem. É, não tem jeito, velho. Eu vou ter que deixar isso aqui hard. O que significa uma mudança nesse sistema aqui? Eu vou tirar aqui esses blocos de ouro e vou colocar no lugar concreto azul e laranja. Sempre alternando. Perfeito, cara. Agora eu vou montar um segundo relógio de redstone e vou colocar de um lado um comando do concreto azul e outro do concreto
concreto laranja. Agora, olha só como é que tá funcionando, velho. O laranja e o azul estão piscando entre si, tá vendo, ó? Se complementando aqui, velho. Que maneiro, cara. Agora ficou mais difícil, né, mano? E pro próximo hack de construção, eu vou precisar de um labirinto. E, bom, eu não tenho nada ainda, né? Então, beleza. Primeiro eu seleciono a área do labirinto, o início, que vai ser aqui no meio, e o fim dele, né? Que vai ser aqui, ó. E o fim dele, que obviamente vai ser a entrada do próximo, né? Agora eu tenho que vir aqui e fazer todo o caminho correto primeiro. Então eu quero que ele dê essas voltas muito loucas. E eu tenho que vir aqui do outro lado fazendo elas também, né, cara? Porque senão fica só de um lado só. E eu tenho que vir aqui do outro lado completando, né? E beleza, eu já tô com todo o caminho selecionado. Ele vai ter que passar por tudo isso aqui e chegar aqui no final. E usando esse bloco amarelo, eu vou selecionar os caminhos que são errados, que não vão dar em lugar nenhum. Então primeiro vai ter um caminho aqui pra direita, que vai puxar ele aqui pra esquerda. Vai ter o fim aqui. Só que daqui vai ter um outro caminho que vai puxar pra cá. E junto disso vai ter um caminho daqui que vai puxar pra cá. E beleza, já tá começando a criar a forma. Só preciso completar todos esses espaços que estão bastante em branco pra que fique bem difícil esse labirinto. Aqui vai ter uma outra passagem. Vai fazer ele dar uma baita de uma volta até aqui no centro. Desse jeito. E durante o caminho vão ter outras passagens que vai atrapalhar ele, fazendo ele voltar lá pra perto do início. E eu continuei fazendo esses caminhos e esse foi o resultado. E dá pra ver que tá muito louco, mas que na verdade eu vou trocar todos esses blocos por esse concreto reforçado, que ele não vai conseguir quebrar, hein? Então ele não vai conseguir trapacear de jeito algum. E beleza, agora já tá bem mais difícil de saber qual que é o caminho certo, né, gente? Agora a gente vai vir aqui dar um stack pra baixo, desse jeito, e pra cima, pra subir as paredes. Agora o labirinto tá altão e não dá pra olhar por cima, então não dá pra trapacear. E nessa parte de baixo, eu vou trocar todo o chão de bedrock por blocos de redstone. Porque agora eu vou fazer um trilho de trem gigante, que vai passar por todo esse labirinto. E isso vai dar muito trabalho, cara. Daqui a 40 minutos eu estou chegando. Eu odeio N, eu vou pegar muito N. Tá, o tempo tá curto, mano, o tempo tá curto, vamos correr, cara. Porque pra próxima fase eu vou fazer um jogo de sorte. Vão ter dois buracos. Um deles vai te matar e o outro não. Só que vai ser de forma aleatória, vocês vão entender. Aqui embaixo da porta vão existir dois blocos, um branco e um vermelho. E se você tentar passar pela porta que tem o vermelho... nada acontece, esqueci de botar o barraquinho aqui, vai rapidinho. Agora sim, se você passar por aqui, você morre. Só funciona se você passar pelo que tem branco. Agora, óbvio, além de você não ver qual que é o certo, eu aqui do lado vou fazer um relógio de redstone que vai ficar com esses quatro comandos trocando a informação debaixo da porta. Daí foi só preencher os comandos. Agora eu ligo o relógio, tá perfeito, cara. Se eu quebrar aqui pra vocês poderem olhar, tu vai perceber que vai ficar trocando toda hora entre vermelho e branco os dois lados, tá vendo? E como isso obviamente vai estar escondido, o caminho certo sempre vai mudar. Então passar por aqui vai ser questão de sorte. E no caso eu dei sorte, vai conseguir passar. Mas ter 50% de sorte é muito fácil, né, mano? Então eu vou só criar uma cópia dessa parede e colar aqui atrás. Mudar elas de cor pra ficar mais bonito, né, velho? E apesar de ter copiado, aqui embaixo o sistema ainda não tá funcionando, mano. Como você pode ver, tem terra, né? Então eu criei um segundo relógio e agora é só alterar os comandos. E como você pode ver, também tá funcionando desse lado, mano. Eu vou tapar. E agora a chance de passar pelas duas paredes seguido, sem morrer, é 25%. Vamos ver se eu consigo. Já não consegui, velho. Mas se eu tentar algumas vezes, eu eventualmente vou conseguir. Finalmente eu consegui, mano. Eu tive bastante azar aqui, né, velho? Mas ainda assim é fácil, cara. Você não precisa ter muita sorte. Então eu vou criar várias cópias dessas paredes. Tirar essa última aqui, porque acho que 5 tá bom. E trocar as cores pra deixar mais bonito. Agora a gente fecha essas portas aqui com parede amarela no canto. Perfeito. E cria todos esses sistemas pra essas paredes. Você pode ver agora pelos buracos que eu fiz temporariamente que todos estão trocando, cara. E em tempos diferentes. Esse aqui tá lentão e esse do começo tá mais rápido. Que aí assim fica realmente aleatório. Agora deixa eu tapar isso tudo e deixa eu ver se dá pra passar, mano. Porque em tese a chance de passar por tudo isso aqui é cerca de 3%. Mas com muita tentativa é possível, velho. Tá passando por 2. Vou vir pra aqui. Já fui de base, velho. Definitivamente isso aqui não é fácil, velho. Mas é possível. Já tô no terceiro de novo, mano. 4. Fui de base. Tem que dar muita sorte, mano. Mas é possível, cara. Eu já tô no último. Será que eu já vou dar sorte agora, velho? Vai. Aqui! Eu não consegui, né? Mas eu cheguei no último. Vocês viram que é possível, né, mano? Só depende de sorte, cara. Vai ser muito engraçado ver o F nisso aqui. E agora, com todos os trilhos sinalizados, eu posso partir pra minha armadilha. Aqui eu tenho esse bloco. Tudo que eu construí em cima desse bloco, quando um carrinho passar por baixo, ele vai levar. Ele não levou esses dois aqui, né? Mas deu pra entender. Então, pra isso, eu vou construir um carrinho feito com essas lâminas. É só clicar aqui que o carrinho vai pegar e ele vai começar a andar com essas lâminas pra tudo quanto é lado. E a minha ideia é pegar ele aqui e espalhar um monte deles por aí. Vou jogar alguns aqui
aqui no final. Espalhar alguns aqui pelo meio. Alguns por aqui. Outros aqui pra perto do início. E agora com vários desses carrinhos correndo por aí, é só fazer a seleção da onde, da altura do chão. E agora você pode estar andando por aí, que a qualquer momento eles podem aparecer e te matar. Então você tem que tomar bastante cuidado. Aí, ó, ele me chegou e até me deu um susto. Meu Deus. E beleza, cara. Esse hack de construção vai ser muito legal. Porque além do labirinto já ser difícil, eu quero ver ele sobreviver a essas serras muito loucas. Mano, por que que tem uns ex aqui na minha área, velho? Não foi eu que coloquei isso, mano? Será que o Cadu tá tramando alguma coisa? Eu vou dar uma espiada no que ele tá fazendo. Vou só colocar invisível antes, né? Claro. Tá fazendo um labirinto cheio de carrinho aqui, né? Entendi. Que esses carrinhos estão levando o quê? Que negócio doido é esse, velho? Que ele tá levando um baú, parece? É, parece que não é, muito do bem, não, velho. Que doideira, cara. Aqui tem plataformas que eu não vi se destroem, né, mano? Entendi, tá? E aqui tem meio que um parkour esquisito. Eu não entendi muito bem o que é essa fase, não, velho. E essa parte doida aqui de ficar pulando, velho. Meu Deus do céu, essa parte aqui é muito louca, mano. Olha isso, como é que ele fez esses sistemas, cara? Ele é bom mesmo. Enfim, eu vou deixar ele lá construindo, cara. Eu vou voltar pra minha base aqui secretamente. Eu tenho mais fase a ser feita. Pro quarto, eu tenho uma ideia meio maluca, cara. Já tô invisível e eu tô indo pra parte do Cadu. E eu vou aproveitar que ele não tá por aqui, velho, pra copiar toda essa estrutura vermelha. Beleza, agora eu clico aqui em copiar. Ó, tem inclusive uma entrada aqui, velho. Que suspeito isso aqui, hein? Ah, na verdade foi eu que fiz, né? É, não, acho que não é suspeito, não. Daqui a 2 minutos eu tô chegando. Tic-tac, tic-tac. Eu odeio ele. Vou matar ele. Tá, essa beleza, eu tô desesperado, velho. Eu tenho que correr pra terminar essa última, cara. E agora eu vou colar aqui na minha parte. E eu vou entender como funciona, né? É. Acho que eu colei errado, na verdade, né? Agora sim, eu vou entender como funciona isso aqui, cara. Eu tô vendo que tem plataformas e espinho lá embaixo, velho. Se eu pisar nisso aqui, eu caio. Ó, um dia algumas caem, velho. Olha isso. Tá, mas não são todas que caem, mano. É, pelo que eu tô vendo aqui, são só algumas que caem mesmo, mano. Entendi, cara. Mas quais são as que caem, mano? Deixa eu ver, tem alguma coisa no comando block? Esse do meio? Aqui no do meio, ó. No do meio tem, entendi. Aí os que não tem nada no meio, porque não cai, tá vendo? Ah, tá explicado. E eu vou começar a pintar a parede de amarelo pra me parecer mais com o meu, né, velho? Não com o do Cadu, cara. E depois de mais alguns comandos, e acho que ficou perfeito, mano. Vou só trocar isso aqui na parte de baixo por lava. Vou trocar por pedra. E também a placa de pressão de ouro por de pedra. Perfeito, cara. E pra vocês não falarem que eu copiei tudo do Cadu, eu vou deixar isso aqui diferente. Primeiro que olha que coisa interessante. Se a placa for de pedra e eu tacar uma flecha, nada acontece, feijoada. Mas se ela for de ouro, olha só, ela ativa, mano, e quebra tudo, cara. Daí eu pensei, e se eu fizer aqui um jogo de acertar a flecha no lugar certo? Bom, vou colocar de ouro todos os quadrados que tem que ser acertados. Daí seu objetivo vai ser bem, eliminar todos eles. E agora, com todos os ouros definidos, bem, eu só tenho que fazer esse sistema funcionar, né? Então eu criei alguns comandos e agora acho que tá funcionando perfeito, cara. Conforme vocês sabem, se eu acertar o amarelo, né, que é o meu objetivo, os negócios vão sumindo, mano. Perfeito. Só que aí que tá o ponto, cara. Se, por exemplo, eu errar e acertar um de pedra, olha só o que acontece. Tudo ressurge, mano, e eu vou ter que acertar tudo de novo. Só tá, às vezes, meio bugado, né, velho? Eu acerto um amarelo e é... E volta tudo, apesar disso, velho. Agora sim, eu fiz esse sistema aqui com esses comandos, que se eu conseguir acertar todos os amarelos sem errar nada, acertei o último, eu sou teletransportado pra próxima fase, mano. Perfeito. E acho que acabou meu tempo, mano. Daqui a pouco o F tá chegando, cara. E meu Deus do céu, Cadu, o F já chegou e ele vai começar pelo meu, cara. Isso é feio, hein, fi? Eu tô sentindo o cheiro do N, eu odeio muito o N. Então vai pra lá, calma, F. O N tá pra lá, o seu tempo vai começar agora. Você tem que demorar mais no meu do que no do Cadu, tá bom? Já tá 3 segundos, vai lá, pode ir. Ignora essa última regra, hein? Deve ser esse dourado aqui. F, eu sei que você não tá ouvindo, seja muito inteligente. Ele não quer pensar, não. Mas né? F, tem um baú aqui do seu. Baú, prazer, baú. Ah, tá, baú, é meu, sai daí, é meu. Tá, desculpa. Esse aqui funciona, então. Meu Deus do céu. Caraca, F, pensa um pouco, não tá vendo que tem coisas douradas, não? Ah, eu tô vendo. Atirando as coisas douradas, vai. Meu Deus do céu. Ele. É, a parede não é parte do meu negócio. Meu Deus do céu, eu tô falando não. Ai, eu acertei! Isso, parabéns. Agora você tem que acertar o resto dos 5, aí você passa. Você tá de brincadeira comigo? Não tô. Boa, consegui acertar um. É, já acertou outro, daí é fácil, dois, é fácil. Né? É, aí que tá, eu esqueci de falar, né? Se você acertar um de pedra, volta tudo, né? Tem esse ponto também. O quê? Voltou tudo. Aqui. Acho que você tá pensando de altura, hein, F? Não sabia que você era tão baixinho, cara. Sobe aqui, vai lá. Vai, sobe um pouco, pode subir bastante aqui, ó. Não, pera aí, Cadu. Você não tá fazendo regras aqui, não, rapaz. Deixa eu subir de novo. Vai, sobe aí, vai. Ele gostou de subir. Vai lá. Não, F! Boa, um é fácil. Tem que acertar ele na placa. Acertou ali, ele acertou. Na placa aqui, não, tem que acertar na placa. Isso aí. Agora sim. Três, boa. Só falta três. Esses são os difíceis, né? Não! Ué, se eu fosse você, eu cantava os mais difíceis primeiro, porque, né? Vai, F. Então lá no cantinho, olha. Como? Ai.
É o sistema! É, foi. É, funcionou, tá boa. Aí tem outro aqui no canto. Até aqui não tem como errar, não. É, ele tá errando. Boa. Um pouquinho pra baixo. É, esse foi mais pra cima? Tô me adaptando. Boa! Agora só falta esses quatro, F. Não tem como errar, cara. Ele errou. É... Isso aqui vai demorar muito tempo, né? Vai demorar. Pare de falar, vocês estão me concentrando. Eu odeio ele. Ele odeia ele. Aqui, F. Eu vou te dar mais um degrau aqui. Vai te ajudar. Agora! Agora sim. Agora tá fácil, hein, F. Ó, tá lá, fácil de primeira. Cara, bom mesmo. Boa. Acertou mais dois. Agora só faltam quatro, hein, F. Ah, isso é roubo. Quebrou aí e depois acertou. Quem fez isso aqui? Foi o cara azul aí, ó. Então o F ficou tacando errado por muito tempo. Até aqui, tem a chance ainda, não reiniciou? Boa, parabéns, você passou. Boa, F. Parabéns, você passou, F. Não sei porque você tá pegando fogo, né, Matheus? Você passou de fase. É. Foi... Agora, F, você tá na próxima fase e essa aqui é a fase favorita. Só seguir andar, cara. Muito fácil. Vocês estão vendo túneis. Aí, ó, só achar a porta certa. Isso, a primeira já achou. O cara é bom demais. Que esse cara é bom mesmo? É. Foi demais, tudo bem. Mas é. Tá. Acontece. Tudo bem, já tem metade. O quê? Misericórdia! Como quando as duas portas não funcionam? As duas portas funcionam. Calma, F. Vai com calma. Pensa bastante. Pensa, F. Qual porta que você vai. Que isso? Tô testando. Ele tá testando. Tudo bem, vai. Vai lá, F. Pode ir. Não pode. Foi de barras. Isso é um absurdo, Então, F, quer que eu te explique, rapaz? Agora! É muito simples passar por aqui, você só precisa ter sorte. Essa aqui você tem 50% de chance, essa você tem 50%, 50%, 50%. Como pode eu ter 50% e morrer toda, Pois é. Ele tem um ponto. 3% das vezes você passa de tudo, rapaz. Aqui, eu vou te dar uma dica, tá vendo aqui, ó. Vem cá, F, vou te mostrar como funciona. Vem cá. Tá vendo aqui embaixo, ó? Esse aqui fica. Você não vê, ó, mas fica mudando branco e vermelho. Daí quando fica vermelho, você não pode passar, entendeu? Ou você nunca sabe, ó. Você não vai saber. É melhor você estar um ponto mais perto, né? Acho que é uma. Vai lá, passou da primeira, boa. Passou, agora pode dar spawn point, né? Não, que isso, é do começo, ó, do começo, você ganha a graça, né? Fácil, cara, pelo amor de Deus. Isso aqui é 50%, então eu sou a letra K! Ai, meu Deus. Isso aqui não vai acabar nunca. Vai lá, F, só passar, cara. Vai lá, F. Já foi metade, né? É. Do azar, né? Então, em tese, F, as do começo são as mais difíceis, porque elas são as mais rápidas, entendeu? As do final são mais fáceis. Então, você tem essa chance aí, né? É só passar do começo, F, não tem segredo. Boa. Agora vai. Não! Tenta passar, ó, uma dica, tenta passar pela porta aqui rápido, entendeu? Seu? Quanto mais tempo você fica, mais você morre. Tô percebendo! Dá pra ver que direto não funciona. Boa. Que isso? Que você tá fazendo aí? O quê? É chuva? Tá dando poção de velocidade pra ele? Ele tá precisando, né, tadinho? Seu? Tô concentrado, cai a boca. Tá bom, tomando desculpa, moço. Passou. Vai, 50%, boa. Boa. De novo, vai, seu novo recorde. Tu é azarado? Não! Meu Deus do céu. Acho que é muito azarado. Eu não demorei muito pra passar disso aqui, não. Vou te falar, hein, F. Não demorou, né? Eu dei sorte, eu acho. Sim. Eu acho que aqui é mais justo aumentar uma terceira passagem, né, não? Esqueço! Cara, vai mexer na minha não, rapaz. Vai, F, tá 9%. Vai, F, tá demorando demais. Escuta, vermelho, eu quero muito matar o N. Ele quer pegar o N. Eu posso ajudar ele? Ele foi demais. Ele definitivamente precisa de ajuda. É, ele tá... É, assim, o recorde dele é chegar aqui no terceiro, né? Ele tem que passar do azul pelo menos uma vez, vai. Beleza, segunda. Vai com força! Não! Pô, não é possível, cara. Olha, o azul ele troca, velho. Por que ele sempre morre? Não, eu não estou me divertindo! Vai, você tá no azul. Tá no laranja. Falta dois. Eu acho que vai um. 50%! Falta um! Vai, F! Meu Deus! Eu que morri? Como assim? Eu voltei pra minha base? Que é isso? Você é um lixo! Você é um lixo! Eu vou matar o Ender! Caraca, você deu muita sorte, hein, F? Agora... É... Eu morri 526 vezes! É, então, esse daqui é difícil, hein, F? Boa sorte, cara. Tô entendendo. É só isso aí, F. É bem simples de entender isso aí. Aí, tá sobrevivendo. Boa. Conseguiu. Já chegou, foi bastante, pode ir. Tá indo bem. Boa. É, tem que ser paciente aqui, né? Não tem... É, não pode ser bom. É. Ele tá pegando o time já. Ele tá concentrado. Eu já sei de tudo. Já sabe mesmo? É, na primeira fase talvez, né? Na segunda. Ih, rapaz, tem outra fase dentro da fase. O quê? Não, desespera não. Vai. Ele tá observando. Que isso? Quanto é isso? Que? Eu tenho
tentei fazer um negócio aqui. Ele tentou roubar? Não, não funcionou não, né? Ladrão. Tudo bem, rapaz, só sai andando, só sai andando. Vai. É muito difícil. É difícil não, mesmo. Não é não, cara, não é não. Quer ver, que eu vou chegar até a segunda fase de primeira? Agora. Ó, se liga. É de primeira, hein? Muito fácil. Não, me empurrou. Me observa aí, F, aqui, ó. De primeira, rapaz, já, viu? Cheguei na primeira fase. Eu cheguei na segunda fase de primeira. Aí aqui vai ter um checkpoint, né? Aqui vai ter um checkpoint. Vai lá, F, se eu fosse você, eu não deixava. Aqui, ó. Aí, F, se você conseguir chegar nesse bloco branco aqui, é checkpoint, hein? É incrível! A sua coisa favorita depois de caçar o N. Eu odeio o N. Eu sei, você falou. Ele repete isso bastante. Eu tenho dó do N quando ele chegar lá. Meu Deus, é só pensar no tempo. Não tô entendendo esse negócio de tempo. Ele só sai com dano, não sei porquê. A única coisa que eu vejo de tudo é confio. Boa. Esse não. É muito difícil. Ah, pelo amor de Deus, você nem chegou na fase difícil mesmo que essa aqui, rapaz. Isso é mais fácil. É, né? É o que dizem. É, eu acho que não é mais fácil não, hein. Não é não. Vai, F, pelo amor de Deus, chega aqui no command block e é checkpoint. Ih, rapaz, fui de base. Por que você trocou o bloco aí? Não tá muito interessado em coisas que não interessam. Isso indica fraude! Aí, fraude! Fraude! Fraude, né? Você gosta de fraude com essa coisa, né? É verdade. De palhar também, né? Pelo visto. Não! Agora boa. Eu sei. Pulou. Eu espero! Foi! Parabéns! Aí, boa! Checkpoint. Parabéns, Ed. Parabéns. Vai lá, Ed. Vai lá, F. Você tem checkpoint. Vai, tenta. É, agora você pode tentar à vontade aí. Acho que isso aqui é mais difícil, né? É. Não estou entendendo nada! Ele tá indo até do lado. Como, Ed? Você tá indo pro lado errado, moço. Então, desse teste aqui eu nunca tinha conseguido passar, não, Ed. Mas eu confio na sua habilidade. O quê? Você é melhor que eu. Ele não quer nem pular. Ele só tá... Só tá dando pra ver. Pô, vou criar uma base melhor aqui pra ele, porque ele tá com dificuldade. Por favor. Tenho muita dificuldade. Vai lá, F. Por favor, né? Me ajuda. Deixa eu ganhar só uma. Já é a terceira vez que a gente batalha. Eu nunca ganhei. É impossível. Eu quero ver você tentar. Quer ver eu tentar? Não, mas pausa aí. Pausa aí, então, hein? Eu acho justo pausar. Pausa. Pausa o tempo. Pausa 16 e 10. Vamos lá. Vou tentar, hein? Ó, ó. O quê? Ó, ó, ó. É, cheguei. Ficou bem evidente aí que aqui dá pra passar, né? Mas eu vou. Eu tô pensando em facilitar aqui pra você, hein, F. Eu quero também. Vamos facilitar pra ele aqui, ó. Aqui, F. Vamos facilitar bastante pra você, hein? Eu gostei desse aqui. Pera, quê? Travou isso aí. Não, pera aí. Não, pera aí. Ele ainda conseguiu morrer, não é possível. Ele morreu até com a facilitação. Não, tô ajustando, Tem problema aí, Aproveita, F, travou. Vou aproveitar. Cara, qual o problema que deu? Eu não tô achando problema, não. Me ajuda, vermelho. Eu não posso, não é roubo, mas eu queria muito. Ajustei. Você não passou. É que aqui também é um pulo muito longo, ele não conseguia. Olha lá. Eu tô até com pena, cara, porque essa aqui não tá tendo nem chance, né? Não tá. Estou tendo muita chance. É, não tá não. Ele tá passando nem do primeiro bloco, cara. Que isso? Ó. Vai, é agora, vai. Ele tá morrendo por quê? Ele consegue morrer em cima do bloco, isso é impressionante. Eu vou fazer um ajuste aqui, vou dar uma facilitada, tá bom, senhor? Rapidinho. Aí, agora sim, vai. Não, agora tá de boa, o azul tá permanente aí. É verdade, F, é só pular no laranja. E o laranja vai piscando. Aí, ó, agora sim, agora dá pra passar, hein, F. Agora está muito fácil. É, Junas, já vai morrer. Eu tô tentando aqui, tá. Quase passei tudo. Eu acho que só tem uma opção, velho, pra ele passar, cara. Aqui, eu passei também, F, não é impossível. Agora acho que ele passa, vai ficar assim. F, agora acho que tem como passar, hein. Será? tem como perder. Tem sim, definitivamente. Sempre tem como perder. Vai lá, F. Agora tá muito fácil, é só andar. Quer dizer, pular também, por favor, não esquece de pular. Vai, pelo amor de Deus, vai. Isso. Último pulo. Ah, mas não é possível. É boicote. Como é que ele conseguiu, velho? Vai, F, pelo amor de Deus, que tá muito fácil. O último, ele fica piscando, cuidado, F. Agora que você me explica isso, eu pensei que você já tinha percebido. Eu odeio o N, mas você gostou do P? Não. E do K? Você gosta do K? Ó, o K é bonitão, ó. Olha que bonitão, ele é mamoso, ele não voa. Olha. Ele é mamoso. Ele tá concentrado. Tô muito concentrado. Vai! Incrível! Você tá na última fase, F. Agora sim, cara. Só vitória, vai. Meu Deus do céu. Vai. Boa sorte. Cadê o F? F? Oi? Ih, rapaz. Ih, tão camperando ele aqui. Isso aqui não vale, não. Então, F, é o seguinte. Isso aqui é um Pac-Man, né, F? Tem que tomar cuidado com os fantasmas. No caso, são letras aí conhecidas suas. Eu tô armado. Você tá com o quê? Ele tá armado mesmo, ó. Que isso, cara? Não! Eles também estão, F. Mas isso é muito terror.
Dá um sustinho. Parabéns, F, você ligou uma luz aqui, cara. Ele ligou? Ele ligou. Eu liguei, vocês vão ver coisas negativas. Aí. Mas o que essa luz faz, senhor Tobias? O bicho sai. Ih, escapou. Te acalma, te controla. Controla o bicho. Rapaz. É só umas pequenas reformas aqui, tá, senhor coisa. Perfeito, é isso aí. Tá vendo essa luz aqui, F? Então, se você acender 5 luzes, você consegue passar, entendeu? Só que você tem que encontrar. Vamos lá, F, é só procurar as luzes, não tem segredo. Não morrer pro bicho. Então, F, só tem um ponto que se você morrer, as luzes voltam, então você tem que apertar tudo de novo, tá? É impossível, não é possível. Isso é impossível! Verifica aqui atrás na luz daqueles de trás. Vem cá. Não estou encontrando, mano. Meu Deus, e aqui, pamonha? Pelo amor de Deus. Olha pro céu, tem um bicho azul voando. Não tô vendo nada. Não, você não, Provins, eu ué. Achou, boa? Ó, o próximo tá por aí o próximo. Tô ouvindo barulhos muito altos e aterrorizantes. Você tem medo de alguma coisa? Ele falou que o FNAF é jogo de terror, né? O cara fez um jogo de terror no Minecraft. Você não pode esquecer que você tem que acender de novo, hein? Ai, não! Ah, se bem que você tá aceso aqui, né? Eu acho que não precisa acender, não. Caducos! Já acendi! Não, mas pior que não foi eu, não. Ó, você já achou uma? Tá faltando o quarto de papo lá, é. Ele só achou aquela, na verdade. Ele matou! Ah, isso! Falta mais dois! Bom, isso aí não tava contra a SEGA, você não especificou em nenhum momento, então eu acho justo. É verdade, eu não especifico. Mais uma luz. Boa, três, só falta três. Só falta três. Tô ouvindo barulho, tá pelo céu. É de galinha. Técnica aqui. Ah, é? Você descobriu a técnica? Qual a técnica? Me explica aí. É intuição, cara. Técnica boa. Cadê, F? Acha mais, cara. Tô procurando. Você só tá no começo do labirinto, as últimas três estão mais pro final, cara. Não estou entendendo. Aqui, ó. Aqui tem uma, ó. Você tá só na primeira parte. Aqui tem outra, lá do outro lado. Ele não consegue pra segunda parte. Cadê ele? Puxa vida, que lugar bonito que eu tô. Pelo amor de Deus, Zé, vai pra outro lugar, cara. Nem eu aguento mais. De novo. Achei uma luz aqui, mas tá acesa. Pois é, já passou pra ele. Eu acho que você já passou pra ele. Cadê ele? Eu até perdi ele de vista. Aí, F. Boa. Tá quase. Tá perto. Não tá mais perto. Ele voltou tudo. Ele vai morrer pra galinha, quer ver? A galinha tá brava aqui, eu procurando igual maluco. Não atira nela não, hein, rapaz. Atiro. Corra. Cadê? Ah, meu Deus, socorro. Socorro o quê? O que foi, cara? Não é pra lutar contra a galinha, é pra você achar as luzes. Eu vou matar. É, cara, sai desse lugar, F. Para de lutar, cara. Tem que achar a luz. Bom, se você quiser demorar mais, eu tô agradecendo. Cadu que não tá. F, faz teu jogo bem feito, irmão. Fazendo favor. Você só tem que achar as apagadas. O N tá logo ali, cara. Vai, F. Eu odeio, N. Você não sai do mesmo lugar, cara. De novo nessa luz. Sente o cheiro do N. Eu imagino que você consiga. Parabéns. É, você já achou 5 vezes. Ele se recusa aí pelo caminho certo. Não, tem um único caminho que ele não foi nenhuma vez. Ele só do quê? A galinha não, letra L. Que isso? Que isso, ladrão? Que isso? O ladrão tá roubando. Que isso? Vocês não viram nada. Ele ainda caiu. Eu tinha tudo pra ganhar, né? Por que ele roubou isso aqui, não? Pera aí, tá com roubalheira. Calma aí, aumenta aqui, ó. Quero ver ele roubar. Atira uma luz! Ô, Pobrens, eu acho que eu quebrei seu labirinto sem querer. Ela não quer sair daqui, não. Achei outra luz! Aí, F, mas você já não tinha achado ela? A galinha matou ele. F, só pra você ter ciência, você não passou dos primeiros 30% do labirinto. O quê? E olha que ele não é grande. Não, é um labirintinho. É só você achar um caminho que você não foi ainda, F. As luzes nem apagam mais, F. Tá na tua mão. Achei uma luz acesa. Quem tá atirando? Quem atirou no negócio? Matou o bicho, só sobrou a galinha agora. Pô, agora nem bicho mais tem pra te matar. Não tem como você reclamar, F. O problema é que o maior bicho é o labirinto, né? Tá lá, é. Pelo amor de Deus. Eu posso abrir uma parede só pra ajudar ele? Vai, F, pelo amor de Deus. Ó, é só uma parede. Como eu sei que ele vai voltar aqui de qualquer forma, vou abrir essa parede aqui. Meu Deus. Não, galinha, morre. Não. Morre. Vai, F, vai, você consegue. A galinha tá andando em círculos, aproveita. Matei. Ele matou. Não tem nenhum bicho agora. Se fosse pra matar animais, ele já teria ganhado. Não é possível. Ah, não. Achamos a terra. Aí, você chegou na segunda parte, a gente nem viu, cara. Boa, F. Boa. Faltam duas. Pô, mas agora não tem massa, não tem graça, não tem mob, né? Eu vou botar um mob aqui, só pra deixar aqui legal, né? Vou botar uma vaca. Vai lá, F. Ainda dá pra ganhar, só um. Boa, F. Falta só um, F. Não tem segredo, F. Eu acho que tem, né? Tudo bem. É, cuidado que agora tem uma vaca louca atrás de você, hein? Estou sem saída. É só uma vaca, F. Pois é, cuidado com a vaca, F. Não, F. Ele foi de base. Mas eu acredito que você vai conseguir, F. Vai.
De novo. Então, F. Vai, Aí, F, tá quase. Vou. Eu acredito. Fica atento. Eu tô sentindo vai, novos ares. Opa. Sim, aí, F. Por aí. Vai. Ah! Bora, F, liberou. Só tem que ir atrás. Que tem fim. Não, sim, agora é só ir pra saída. É só sair, cara. Você tá perto. É só sair, F, vai. Ele saiu. Cadê o N? Eu vou matar ele. O N tá aqui. Vai. Incrível, parabéns. Enfim, Cadu, que demorou 35 minutos e 25 segundos. Só isso. Acho que você ganha, né? Eu, essa aqui é a minha, óbvio. Nossa, nunca duvido. Claro que não, Cadu, que foi a minha. E agora a gente vai ver se ele consegue superar. Agora reiniciou o tempo. Jeff, cadê o N? Agora, bom, o N, você já pegou o meu, né? Mas agora você vai ter que pegar o do Cadu, né? Exatamente. E, ó, você pode demorar à vontade, se você quiser ficar parado aqui, ó. Te dá até um lanchinho. Acho que mesmo parado, ele tem que demorar 35 minutos. Não, labirinto, não. Não é labirinto, não. Vai lá, F, começou seu tempo, vai lá. Eu confio. Sim, é um labirinto. Que o meu labirinto era bem mais fácil, hein? Porque o meu podia dar F5 e F5. É verdade, talvez eu faça isso pra ajudar daqui a pouco. Começou. O que tem desse labirinto aqui, Cadu? Você tá vendo umas coisas diferentes aqui, né? Você não tá vendo esses bichinhos andando aqui, não? Ah, não, você me imitou, Cadu? É pior que eu juro que foi só cagada de eu ter pensado a mesma coisa. Que isso? Muito mimimi. É mimimi. Tem um bicho aqui. Corre do bicho. Ah, é, você já tá indo bem. Tá indo melhor que no outro, pelo menos. Esse aqui você não tem que apertar 5 luzes. É. Olha, tá vivo. Vai, F. Você tá chegando. Você tá chegando, F. Caraca, F, é só passar o labirinto. Você tá no começo ainda, cara. Saída. Pelo amor de Deus. Eu juro que tem uma saída bem grande aqui no final. É só você querer. Calma aí, F. Eu vou até facilitar pra você. Agora dá pra ver tudo. Verdade isso aí. Eu só não diminuo mais, senão fica fácil. Que isso? Ele tinha subido no negócio? Eu entendi uma coisa. Não vale usufruir da bondade, não, hein? Não vale usufruir da bondade, não, hein, moço? Vai lá, F. Pô, tem um negócio que não tá bem, não. Já tá mais da metade. Os negócios que não tá bem aqui, não, cara. Não, isso aqui ele tá só no cantinho dele brincando. Deixa ele, tadinho. Entendi. É difícil fazer um trilho por baixo de tudo isso. Vai lá, F, já tá do lado da saída, cara. Sai daqui. Meu Deus, o F tá numa situação mais ou menos aí. Vai enquanto. Vai, F, e agora, cara? Meu Deus, os bichos. Ele tá indo bastante de encontro com os bichos. Que ele tá aqui? Como é que ele chegou no final tão rápido? Tá roubando. Tá roubando, né? E o que você aprontou, hein, senhor? Coisa feia. Ele tá spawnando aqui, ele cara. Tá ele tá spawnando aqui. Isso que não é que justo. Calma aí a boca. Que isso? Não, mas eu tô achando que vai demorar tanto que acho que nem precisa arrumar. Nem é o meu, tem que ser justo. Spawna aí, cara. Chato. Ele tá fazendo vídeo, tá fazendo por ele, tadinho. Eu sou um cara justo, eu sou um cara honesto. Mas olha, da onde você foi? Onde você tinha dado o spawn point daqui do início? É só uma linha reta, praticamente. É só seguir ela. É verdade. Pra ele é difícil fazer isso aí. É bom. Olha lá, ele correndo. Olha lá. Aí, ó. E tá vivo. Não, sobreviveu. Chegou de novo aí, ó. Rapidinho. É bom. Agora tem que achar a saída, né? Eu estou bem alinhado com a saída. Não tá. Definitivamente não tá. Rapaz, você tem que ir pra lá, cara. É pra lá a saída. Não estou entendendo o que você tá falando. Eu percebi que não tá. Ué, você tá vendo um cara vermelho voando aqui? Não. Então tenta ver. Ele não gosta mesmo de ajuda, né? Não gosta. Não precisa de ajuda. Tô vendo mesmo. Ai, cadê? Até morreu. E ele não morreu e voltou lá de novo? Que isso? De novo, que F, isso? De novo. Você não tem vergonha de trapacear, não, F? Ele tá precisando, senão... Oi, não tem vergonha, não? Não. Não tem nenhuma vergonha. É, mesmo assim, mesmo trapaceando, ele tá com... Já foi 5 minutos. Você pode correr, por favor? É, você tem que demorar menos que 35. É, se bem que ele tem que demorar pra eu ganhar, né? Não, pode ficar à vontade. Ah, consegui a burla! Que isso? Tá maluco? Que isso? Horrível, easy. Que burla é essa? Easy. Isso não vale, não vale. Isso não vale, não, hein, Cadu? Isso aqui me parece familiar. Eu sei, mas eu fiz primeiro. Cadu, você roubou, né? Coisa eu roubei, tá maluco? Roubando de mim, cara, coisa feia. Ih, ó, faz até barulhinho, tem até efeito sonoro. O quê? Ué, Ele... Ah, esse aqui nem tem segredo. Você já jogou esse Tamogás? Não. Então aí você me complica, parceiro. Ele só jogou alfabeto. Rapaz, você foi em todos, menos você. Ele só jogou mesmo. Não, ele é seletivo. Ele vai eliminar todos pra ele poder ter o caminho. Isso aí, cara. Vai ele. Boa, tentou, né? Tentou. Mas já é seguro, né? Seguro. É verdade. Esse primeiro aqui você pode pular à vontade, ó. Rodar. Boa.
Que isso? Ele fez a bola! Ele fez a bola! Que isso? Eu fiz a burla! Ai, meu Deus. Ele nem joga Stumbleguys, o cara é bom mesmo. Quero ver se essa burla vai durar muito. É, a burla não, não... É difícil fazer a burla, né? Vamos lá, F. Esse aqui não tem segredo. O crack em burla. Você é crack em quê? Oh, é, oxe! É que isso? Essa aí você não tinha testado, hein, Cadu? Não. É da Max testar e quebra tudo, né? É um pouco difícil de testar. Que isso? Só reconstruir. Vai lá, F. Quer dizer, não vai não, F. Fica aí. Ô, F. Obrigado por ter me ouvido. Meu Deus do céu, F. Não, F. Olha o tanto que você pode pular pra quebrar, pra você saber o caminho certo. Você pode pular em todos os que estão errados. É, já foi 7 minutos e meio, hein, F. Pode demorar. Pode ir rápido. Vai rápido. Isso. Boa. Passa. Ah, é gol. É gol. Não, isso não é possível. É gol. Olha o tanto de coisa que tinha pra você passar, F. Como é que você deixou tudo pra trás? Agora, o que é isso aqui, hein? Na hora que ativar os blocos, ela sumir, ok. Ah, tá vendo essa luzinha aqui? Ela é um indicador. Todo bloco que você colocar aqui nessa área, ele vai sumir quando ela acender. Não tô entendendo. Você ganhou uns blocos aí? É só você fazer o parkour. Mas tem que fazer do jeito certo, né, F? Foi de vez, não tem um jeito. Vai, aí, tá, vai, boa, F. Parabéns, boa. Olha, isso aqui é interessante, hein, F. Vai lá, ó. Eu acho que você errou o lugar do bloco, hein? Então, será? Vai. O F que canta engraçado, né? É, bastante. Tô tentando. Essa luz que eu não entendi. Será que vai ferrar essa luz aí? Tô com uma ideia. Sim. Não deu certo. Vai, F, pelo amor de Deus. F. Ah! É, o F não tá bem, não. O F não tá bem. Pô, Cadu, que esse teto aqui tá trolando o F, mano. Eu sei, esse é o objetivo. Incrível. Que mas você tá querendo roubar aqui? Isso não dá certo não, F, ele botou o bagulho na parede. Que isso, cara? Por que não quer funcionar? Pô, F, eu sei como fazer uma burla desse lugar aqui, é muito fácil, cara, sério. É muito fácil fazer uma burla desse lugar aqui. Faz a burla, F, vai. Burla! Eu adoro, pô. Você não tá com 6 trampolins? Tô com... É, sim. Mas pensa aí, pô. Que isso? Não, ô, Pabani, só um segundo aqui. O cara é bom mesmo. Pronto, F, eu fiz umas modificações aqui que tava precisando, agora tá ficando certinho. Quando essa luz ativar, teus pulinhos vão sumir, então é uma bosta, tomar cuidado. Pior que ele tá roubando. É verdade, ele tá roubando bastante. Não tô roubando nada, eu não roubo. Não, mas isso aqui é justo, ó, gostei disso aqui. Dá pra vir aqui até mesmo, F, eu gostei disso aqui, funciona mesmo. Ah, quase, rapaz, quase. Parece que é um duplo muito esperado, né? Ele vai morrer de queda, F, não pula, tá trabalhando, F. Vai, agora, boa. Que isso? Boa, F, o cara é bom que mesmo. Tu? Vai. É. Você tá tão bom, velho. Por que fazer essa besteira? Dá pra ir, ó. Tenho certeza que dá. Cheguei tão perto, que quer dizer que dá? Boa, F. Agora, vai. O quê? Ele é inteligente! Não, que isso? O cara é um gênio. Não, peraí. Calma aí. O que ele tá... Ele morreu quando chegou aqui? Ele morreu de queda. Ele não foi tão inteligente assim, não. Contou isso daí, F? Contou! Não contou jamais, ele morreu, não ficou. É verdade isso aí. Eu acho que você tem que... Tá louco. Lá vai o F, boa. Meu Deus, que? Caraca. Boa, o cara é bom mesmo, o cara é bom. Jogou mesmo, bem pela primeira vez, parabéns. Como assim, tem mais respeito, eu te odeio. Meu Deus, não. Você pode demorar mais, moço, você tá indo muito rápido, calma aí, moço. 2 minutos, e ele tá usando o trampolim, que? É, isso aí... Ih, rapaz. Que lixo. Isso é um desrespeito, isso aí não... Tem que deixar o trampolim. Tá bom, vai. Pode ir. Nem precisa de um trampolim pra pular nisso aí. Que isso? Quê? Ele tá pulando. Você colocou o trampolim aqui dentro? Por quê? Como é que ele fez? Como é que você fez isso? Vai, F. Agora é só fazer aqui a... Bom, qual é o nome disso aqui mesmo? Pula. A gincana. Você faz a gincana. Gincana do Cadu. Vai lá. E você pode ver que todas elas são letras. Ó. Esse aqui é o X, esse aqui é o I, esse aqui é um L. Esse aqui é um O. Tem um Y aqui no final e tem as 700 aqui. Eu odeio o Y. Você gosta do Ed? Aham. Eu tô passando mal aqui! Socorro! Cadê você? Embaixo do sistema. Ih, rapaz. Como é que você fez isso, F? Você tá voando. Cadê ele? Só me tira daqui. Como é que você tá fazendo? Vem aí, cara. Isso, ele tá aqui, velho. Como é que você fez isso, F? Foi de barra. Meu Deus do céu, esse é uma lástima. Vai lá, F. Caraca, F, não, sério. É só pular de um pro outro. Não tem segredo, pula aqui, F. Pula aqui e aí pula pra lá, cara. Ó, pode pular quando. Você não gosta de chegar perto. Pula, vai. Ah! Pulou demais. Pulou demais. Pois é, exagerou isso. Bom, mas assim, F, você tem que demorar mais que 21 minutos aqui pra eu poder ganhar. O Cadu poder ganhar, na verdade. Ô, F, eu posso dar uma motivada aqui, ó. Uma motivada. Ó, tô te motivando pra você passar, hein. E o N, F, vai lá, cara. Ah, o N, eu odeio ele! Ah! É o todo que foi de base. Vai. Tá no O. O Y não voltou, vai lá. Muito do controle! Ah! E agora? É, tem um botão aqui. Ih, rapaz, tem um botão. Eu acho que ele faz alguma coisa. Se você tivesse contado antes, não teria esse problema. Tá todo mundo, viu? Menos você. Eu não posso contar minhas artimanhas? Eu posso. Não pode não, para aí, pô. Que isso?
O L apareceu aqui, ó. Ah! Oi. Oi. Olá, só passar por aqui. Você gosta do Jota? Não. Consegui! Passei! Daí! Boa, F, parabéns, cara. Vai lá, chega no L, vai. É só isso aí. Não, rapaz. Ih, rapaz. Me coloca aí. Como assim, coloca aí? Eu não passei. Eu mereço. Não, mas você chegou até o final, ué. Você só tem que fazer de novo. Não! Seu lixo! Seu mal-intencionado! A fase não acabou. Não disse no momento algum. Ah, a fase acaba aqui, né? Acho que isso é evidente, né, Cadu? Tá, tem até um negócio de ouro aqui, né? Eu só aumentei pra ele poder alcançar, quer dizer. Né? Mas tá bom. Então vem cá. Vou ser bonzinho com você. Você já tá sofrendo demais. Eba! Parabéns, Zé. Agora é só pegar o N, vai lá. Vai lá, não tem segredo. Ele nem tentou também, de né? De novo. Pelo amor de Deus, vai. Pelo amor de Deus. Ah, cai na lava, cara. Eu não estou entendendo. Meu Deus do céu. Ô, Providence, calma aí, ó. Pra você entender melhor, te dá um presente. Pega esse óculos aqui, ó. Cadê? Não tem nada, Cadu. Você não pegou não, né? Acho que eu tô matando o item. Eu tô vendo aqui, agora eu coloquei um óculos que o Cadu me deu. Eu tô vendo que é uma coisa diferenciada, hein, Cadu? É, tá tudo que é diferente, dá pra ver agora com esse óculos. Quero ver o F, só que o F não vê, né? Tá tudo desmentido. Aqui, ó, temos três bocos normais aqui. Sim. Pois é, todos esquisitão. Então tem que pular. Isso mesmo, tem que pular, tem que pular. É, eu acho que não é só pular não, hein? É, acho que pular não adianta. Eu pulei aqui, não foi. Acho que tem que pensar também, F, que não é o forte dele. Definitivamente. Vai lá, F, pelo amor de Deus. Achei que tinha acabado, que isso, cara? Eu tava até dando um tchau pro vídeo que eu tinha ganhado, mas não acabou não, vai. Pelo amor de Deus, passa isso. Eu tô tentando. Essa é minha última carta na manga. Eu espero que ela funcione. De mim. Vai lá, F, por favor, F. Quer dizer, não vai não, F. Eu tô torcendo por ele ao mesmo tempo, não tô. Eu acho que é a pena, né, batendo. Cadê ele? Ah, oi? Pense. Se você tivesse um desses aqui, é, você já tinha passado. Ele tá olhando pra mim, eu quero muito matá-lo. Ah, é. Ele tá rindo da tua cara ali, F. Olha lá a cara dele. Ele tá rindo de você. Tá tentando fazer burlas ali, o F não conseguiu, né? Tem barreiras. Dá uma dica aí! Vai, vermelho. O segredo não tá na passagem aqui. Tá em outro lugar dessa parte aí. Eu tenho certeza que você vai conseguir descobrir se analisar um pouquinho. Eu sou ótimo em pensar. Com certeza? Que isso, F. Pelo amor de Deus, cara. Só passar. Peço que se acalme. Vai lá, F. Tem um único segredo que vai te dar a vitória. Você só precisa descobrir qual que é. É um segredo. O que foi, F? Estou pensando. Pense. Ah, o segredo não é aqui na parte da lava. Já te dou a dica. Não precisa ficar olhando aqui pra baixo, não. Ele tá vendo por trás, ele tá pensando, né? Isso aí é um bom sinal pra mim. Pelo menos pensar o que ele vai precisar mesmo. Você não percebeu nada de diferente, F? O que tem nessa caverna aqui que não tinha na dele? Sei lá. Bom. Acho eu tava que muito preocupado matando o N. Como eu vou? Eu acho que as tochas não estavam aqui, né? Verdade também, isso aí é importante. Não tô entendendo. Eu também não tô, F. Eu tô contigo, cara. Eu não sei qual é o segredo do Cadu com os nus. Calma aí, ó. Vem aqui, pô. Mas eu vou te explicar. Tá vendo essa tocha aqui, ó? Tô vendo. Mexe nela pra você ver. Quê? Exatamente. É simples. O que você tá fazendo, F? Tá roubando aí? Agora eu entendi tudo. Eu entendi tudo agora. O que você tem que fazer? Tem que pegar isso. Quê? E quebrou. Pega o... Ih, é que não dá pra dropar item, moço. Tá matando. É, mas você não precisa disso. O quê? Opa! Apareceu um bloco. É só você fazer o parkour. Meu Deus do céu. Ih, rapaz. Você errou o parkour, F. Você errou de meu novo. Meu Deus do céu, F. Pera aí, tô concentrado. Se desconcentra. Vai. E é tão simples, né? É tão simples. Pois é, muito simples. Vai, é. Ih, rapaz. Nossa, falta quanto tempo, senhor Pobres? Falta 9 minutos. Nossa. Mas assim, você foi malvado, hein, Cadu? Eu tive que ser um pouquinho. É minha última estratégia. É verdade. Vai lá, F. Eu tô vendo tudo aqui com meus óculos. É muito fácil. Tudo. Esses óculos aqui me permitem ver a verdade. Eu tô refletindo. Não, isso aqui é sacanagem. Talvez seja. Isso aqui é sacanagem. Sim, é. Pensa, F. Eu sou bom em pensar. Não é, não. É uma coisa que não é muito bom, não. Vai, F. Só passar, cara. O quê? Só passar, vai, passa. Ele não tá me explicando o que tem que fazer. Passa. Ele tá literalmente explicando o que você tem que fazer. Só passar. Passa! Ih, quebrei aqui. O vídeo pra passar, eu passei e não deu. Passa certo. É só passar certo. O que é passar certo? Vai lá, F. Vocês estão rindo da minha cara. Sim. Ah! Ó, até o N tá sua cara. Tem uma forma de passar. Ah, não. O N tá debochando ele aqui há muito tempo. Ele tá vendo que ele nem vai morrer hoje. Meu Deus do céu. Deus. Ele não entendeu. Ai, meu Deus. Calma aí. Como? É uma pena. F. Você tem que chegar até o N, cara. Tem que chegar até o N, vai. Como assim? Se eu andar, eu morro. Certeza? Eu tô andando aqui, não tô morrendo, não. O quê? Eu morro. Eu também, ó. Eu também tô andando aqui, eu não tô morrendo, não. Eu não tô entendendo. Você não tá entendendo, né? Opa! O quê? F!
quê? Boa, F! Boa, F! Ah, morre! Não! Mas já não, podia... Não, pode demorar mais, não mata ainda não, não mata ainda não, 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 não mata não! Vai, F, vai, F! Manda de base, F! Ah, eu vou te matar, ele, eu odeio ele, matei! Boa, F! Parabéns, cara, você tá muito feliz, né? Ah, eu tô muito feliz! Agora vamos pra terceira fase. Não, não tem outra fase não. Então é isso, eu ganhei, cara. Foi 29 minutos e 20 do Cadu. Tchau. Você encontrou os três problemas escondidos? Não, foram esses lugares que eles apareceram.